about to turn it up. Oi pessoal, a gente já tá no estado de São Paulo. A gente saiu lá da nossa cidade, era 5 horas da tarde, agora já são 5 para as 9, então já tem 4 horas de estrada. Tá faltando bem pouquinho, né? Só mais 11 horas de estrada pra gente chegar lá no nosso destino. A gente tá indo pra Balneário Camboriú, vamos passar lá o dia de amanhã e depois a gente vai lá pra Guarda do Embaú, que é outra praia que a gente não conhece, aí da região sul do Brasil, né? E a gente vai levar vocês nessa viagem. A gente vai parar de gravar daqui a pouquinho para continuar. E já quando a gente estiver chegando no estado do Paraná, a gente volta aqui e conversa com vocês, beleza? Beleza? Deusa. Tchau, gente. Até agora. Gente, estão lavando o vidro aqui, parece que a água vai já entrar na nossa cara. É legal. Cara, quanto bicho na estrada, galera. Muito bicho, muito bicho. Já abastecemos aqui. A gente conseguiu achar gasolina 6,38. Ali na divisa do estado tava custando 6,70, então. Misericórdia. 40 centavos mais barato. Acho que ficou só 500 reais. 177. É, gente, o tal do pobre não tem um dia de sossego, né? A gente vindo pra cá, quando a gente entrou no Paraná, o carro acendeu a luzinha da injeção eletrônica e começou a falhar. A gente parou em Londrina. Vamos ver se amanhã a gente consegue encontrar uma mecânica pra resolver o problema e continuar a viagem. A Jane falou assim: ah, vamos passar o carnaval em Londrina agora, porque provavelmente amanhã as oficinas vão estar todas cheias, né? Vamos ver. Acordar cedinho, 7h30 tá na porta da oficina, ver se o carro consegue ser um dos primeiros a ser atendido e ver o que pode ser, mas é uma bosta. Oi, gente! Oi! O pobre do brasileiro tem um dia de sossego, né? Não, olha aí, galera, onde é que a gente tá? A gente saiu de Campo Grande ontem, 5 da tarde, na intenção de chegar hoje em Balneário às 7 da manhã. A gente ia viajar. Obrigada a todos que torceram por nossa. A gente ia viajar a noite toda. Só que a gente chegou no Paraná, o carro acendeu a luz da ignição, começou a dar um monte de problema, né? Da injeção, na verdade. E aí a gente teve que parar e dormir aqui em Londrina. E agora a gente está esperando o carro ficar pronto para a gente continuar a viagem, tá? Então provavelmente a gente só vai estar chegando no nosso destino final hoje, depois das 5 da tarde. Se chegar às 5 da tarde, né? Porque depois do almoço a maioria das coisas vão fechar e o pessoal vai começar a descer para aquela região. Mas estamos aqui. Pelo menos conseguimos achar uma mecânica que atendeu a gente no momento que a gente chegou. E o carro tá ali, ó, sendo arrumado. Vários médicos de carro ali diagnosticando. É, já encontraram erro, né? Aparentemente são os bicos que estão muito sujos, porque bobina e as outras coisas já foram trocadas antes, né? Obrigada, posto de gasolina de Campo Grande, por ser uma bosta só gasolina. Muito bosta. Agora numa aventura. O trânsito tá terrível, tá tudo parado. Então, assim, a gente seguiu. O Waze deu uma alternativa de rota, né? Ele mandou a gente entrar aqui no finalzinho de Barra Velha e por dentro, passar por Piçarras, dentro da beira-mar ali. E a gente vai sair lá em cima, próximo de Penha. Inclusive, um lugar que a gente nunca veio, né? A gente nunca veio. A gente tá seguindo o GPS na loucura, mas assim, tá insuportável. Um caminho que a gente faria em 20, 30 minutos tá aqui programado para 2 horas. Tá muito intenso o trânsito. A gente já sabia que seria dessa forma, porque todo mundo do Paraná desce para cá. Vem muita gente de fora também para Santa Catarina, nessas épocas de feriado prolongado. Por isso a gente saiu ontem, né? É sempre assim, mas em feriado assim principalmente, que tem mais dias. E assim, por isso a gente saiu ontem de Campo Grande, umas 5 horas da tarde. Porque a gente sabia que ia dar nisso. A gente sabia o que ia dar nisso, conforme eu tinha falado, mas assim, a gente não tem controle de todas as coisas. E deu que aconteceu esse probleminha aí no carro e a gente teve que parar. Mas a gente pensa que tudo é livramento, né, gente? Se não era pra gente ter saído naquele horário, alguma coisa ia acontecer. Então, assim, em tudo dei graças, Deus sabe de tudo. Então, assim, a gente saiu ontem de Campo Grande, a gente ia tocar direto ou dormiria. Pararia num hotel umas 2 da manhã, ficaria até às 6 só pra dar uma descansadinha.
porque à noite, dirigir à noite é muito cansativo, aquelas luzes, aqueles, né, aquelas placas que voltam no olho da gente, assim, é muito cansativo pro rosto, pra visão, no caso, né? E deu todos esses probleminhas, a gente saiu lá de Londrina, era que hora, amor? Hoje era 11h40, quase meio-dia. Isso, quase meio-dia. Então, assim, até a gente sair de Londrina, sair de dentro da cidade, deu um meio-dia. E nisso a gente tocou, só que depois das duas, todo mundo que tá ali no Paraná vem embora pra cá, pra Floripa ou pra Balneário. Sem contar que de Ponta Grossa pra Curitiba tá com muita reforma na estrada. Muita reforma, muito desvio. Então, toda hora você tem que tá parando. E literalmente parar. Parado, porque é quatro vias, três vias pra andar carro, né? E daí fica só uma, aí tem vias que incorporam nessas, então as pessoas vão entrando com tudo. Então, assim, um percurso de 15, 20 minutos, a gente demorava uma hora e meia pra fazer. Por isso a gente tá chegando tão tarde. Mesmo saindo de lá meio-dia, a gente tava programado pra chegar aqui 5h53. Agora já mostrou pra gente que vai chegar 9 e pouco lá. Então, assim, tá bem cansativo, mas estamos chegando já, né? Podia ser pior, a gente podia estar saindo agora de Campo Grande. Que seria o caso, né, amor? Que a gente teria que fazer isso, sair numa tarde. Mas tem um povo muito ruim de volante. Mas assim, a gente tá fazendo essa aventura aqui. E vamos ver se vai dar certo, se realmente vai valer a pena esse percurso que o Waze passou pra gente. Então, até daqui a pouco. Tchau, gente. Pessoal, a gente conseguiu chegar. Acabados. Sem ser pela BR-101, a gente tava muito na correria. Pera aí, eu acho que tá sujo aqui. Não, tá bom. E agora a gente tá no ferry boat, que é a balsa que cruza de Navegantes pra Itajaí. E aí de Itajaí pra Balneário a gente vai normal. Então eu vou gravar pra vocês aqui a travessia. É bem divertido e bem cabuloso, porque a gente tá em cima do lugar onde passam os navios cargueiros. Gente, a gente pegou uma rota alternativa pelo GPS, que a gente saiu em cada lugar, a gente entrou em Barra Velha. A gente gravou só um pedacinho pra vocês, mas... Sarras, aí foi pra Penha, entrou em Navegantes e agora tá indo lá pra Itajaí atravessar agora. A gente tá no primeiro lugar da balsa aqui, primeiro carro. Então, Dana, vamos gravar. Galera, a travessia é o seguinte, ali ó, fica o porto de Itajaí, ali é Itajaí e lá do outro lado fica a parte de Balneário. Então ele atravessa de um lado do rio pro outro. E aí... Isso é Itajaí, né? Lá do lado esquerdo é Balneário, sim, né? Na verdade, você vai cair na Praia Brava. Ó, ele tá indo em direção àquele espaço lá. Lá onde fica outra balsa. Então aquela balsa desacopla de lá, sai de lá e a gente entra naquele lugar. Por isso que ele vai meio de lado.
aí, galera. Até daqui a pouco.